Olha, é cada vez mais recorrente o furto de redes sociais e nem o número do celular escapa das mãos dos criminosos. Em alguns casos, os prejuízos são emocionais. Os bandidos têm apagado as histórias construídas na rede mundial de computadores. Vamos conferir. A Rosângela viu a vida sofrer um baque após ter sua conta no Instagram, usada para a divulgação das ações sociais, ser furtada por criminosos. Pelo menos 50 pessoas já entraram em contato com ela via WhatsApp, acreditando que a venda dos eletrodomésticos no Instagram seria verdadeira. Muita gente está me chamando no WhatsApp, que me conhece, perguntando se eu tenho disponibilidade desses eletrodomésticos e eletroeletrônicos. E eu falo que não, que meu Instagram foi hackeado e isso aí é golpe. A conta dela tinha mais de 8.500 seguidores, mas além de ter perdido tudo, segundo ela, os invasores conseguiram ainda modificar o e-mail e a senha da conta. E as publicações estão sendo removidas. Estão excluindo meus seguidores, estão bloqueando. Eu tinha 588 vídeos, só tem 394 vídeos lá. Este repórter cinematográfico também passou por situação parecida, ao perder o domínio do próprio número de telefone e ter uma série de problemas. Eu tive o meu número de telefone invadido. Com o número invadido, o pessoal consegue te bloquear em tudo. Você fica sem sinal, sem WhatsApp e sem telefone de tudo. Clona o e-mail, clona o Instagram e clona o WhatsApp. E com isso eles começam a mandar aí para as pessoas coisas para vender no Instagram da gente, né? Agora você sabe o que fazer caso a sua conta do Instagram seja clonada. Ó, assim como você entrou aqui no celular para criar ela, tudo também será feito por aqui. E da forma mais rápida possível, já que os criminosos costumam, além de clonar, também trocar as informações, como o endereço de e-mail e a senha. Este advogado, especialista em direito digital, explica que em caso de clonagem da conta, é necessário buscar o e-mail cadastrado e verificar se há alguma mensagem do Instagram na sua caixa de entrada, enviada por este endereço eletrônico, security@mei.instagram.com, informando que seu e-mail foi alterado. Caso isso tenha acontecido, é possível desfazer o bloqueio usando a opção reverter esta alteração na própria mensagem. Então a pessoa pode entrar lá no e-mail e clicar no link que ele reverte essa alteração. Só que se demorar demais, aí esse link acaba perdendo o efeito por razões do Instagram e aí não consegue recuperar. Então realmente tem que tomar uma atitude rápida. Mas caso tenham sido alteradas outras informações do e-mail, como a senha, por exemplo, e você não tenha acesso para reverter a situação, é necessário solicitar um link de login ou um código de segurança a um Instagram. E para fazer isso é bem fácil, basta ir na sua tela de login, clique em Esqueceu a senha para conseguir o acesso. Em seguida, clique na opção Enviar link para logar e se você não conseguir recuperar sua senha com o link de login, é possível ainda solicitar um suporte da plataforma, clicando em Precisa de mais ajuda. Mas tudo isso pode ser prevenido. A autenticação em dois fatores. Nesse caso, ele envia um SMS ou um e-mail, enfim. Cada tipo de rede social ele tem uma ferramenta adicional, né, que na hora que você vai entrar ele acaba fazendo uma outra confirmação por uma outra forma que não é apenas a senha. Então isso aumenta a segurança para evitar esses hackeamentos. Para isso, basta ir na guia segurança do menu do aplicativo e após ativar a autenticação em dois fatores, o usuário receberá um alerta toda vez que alguém tentar entrar na sua conta por um dispositivo ou um navegador da web não reconhecido. E aí será possível aprovar ou recusar na mesma hora a solicitação nos dispositivos conectados. Outra dica importante é sempre manter e-mail e telefone atualizados em sua conta.